Estamos aqui com um Palio, é um modelo 1.6 16 válvula. Carro fazendo barulho, passando lombada, em desnível, né, na rua, ou até mesmo rua com buracos no asfalto. Fazia um barulho, um estalo de ferro, né? E sabemos que o sistema de freio todo revisado, ó, peças novas, né? Freio, disco também, ó, novo, né? Sistema de bandeja aqui, bandeja, buchas, né? Bucha da barra, bucha da bandeja dianteira, o coxinho traseiro aqui são novos. Terminal de direção também tem pouco tempo, né? Foi trocado em janeiro. Só que o carro tá fazendo aquele barulho de ferro. Amortecedores também, mola, coxinho, todo revisado. O carro aqui, ele tá todo revisado. Sistema de suspensão completo. Só que tá fazendo barulho de ferro. Ao examinar a suspensão, localizou o defeito aqui, ó. Não é o pivô. O pivô tá bom, mas o defeito tá aqui, ó. Ó. Vou parar aqui o celular certinho, né? Ó, vou segurar aqui, ó, né, na peça, ó. Ela dá uma, ó, folga no braço axial da caixa. É um desgaste que dá na peça onde é rosqueado dentro da caixa de direção, e com isso faz com que aqui o sistema da roda ela faça esse movimento aqui, ó. Ela vai fazer isso aqui, ó. Ela vai e vem. Então começa a comer a lateral do pneu, começa a comer pneu, que nem no caso aqui, ó. Ó, desgasta pneu, começa a comer aqui, ó, o pneu, e começa também a bater, né? A fazer aquele movimento aqui, começa a desgastar o pneu e vai aumentando. Com o tempo, né? O defeito aumenta mais, aí danifica a bandeja, danifica pivô, terminais, e a culpa toda tá aqui, ó, no braço, ó, no braço da caixa. Então é bom sempre estar examinando, né? Fazendo uma preventiva no carro, parte de suspensões, né? Dá sempre uma conferida também no braço axiais da caixa de direção. Nesse caso aqui foi apenas o braço, vai ser trocado, colocado um novo, né? E a caixa de direção fica perfeita novamente. Mas porque foi feito, né, antes de causar mais defeito no carro. Poderia ter estourado bandeja, outras peças aí devido a esse defeito aqui na caixa de direção.